cada vez mais. Vamos saber como é que foi também aí na pandemia, que isso aí deve ter umas histórias boas aí, Com né? A certeza. gente vai chegar lá, né? Então, queria dar boas-vindas aqui para o Pedro do Asilado. Seja bem-vindo, Pedro. Muito obrigado, Carlos. Agradeço demais o convite de participar aqui do podcast. Fiquei lisonjeado quando recebi o seu convite, pois grandes nomes aqui do Ceará já passaram aqui no seu podcast. E para a gente é um prazer imenso receber esse convite para poder vir aqui contar um pouquinho da nossa história. Esse mês nós completamos 15 anos de existência e a gente sabe o quanto difícil é isso, né? Uma empresa hoje, independente do ramo que seja, chegar nessa idade, porque realmente a taxa de mortalidade das empresas são imensas, e a gente vem seguindo esse desafio aqui, tentando inovar, tentando sempre estar buscando realmente conhecimento. E aí eu sempre fico feliz quando sou convidado para falar, porque a gente tem a possibilidade de tentar ajudar alguma pessoa, né? E eu digo, rapaz, cada palestra que eu participo, cada podcast que a gente é convidado a participar, e eu posso impactar de alguma forma para uma pessoa, eu já fico muito satisfeito. Então, agradecer mais uma vez o convite e fiquei realmente muito feliz em poder estar aqui. Espero contribuir e contar aqui boas histórias para o pessoal. E o nosso objetivo é esse aqui. O objetivo é que as histórias de vocês inspirem quem está assistindo ouvindo a gente. Né? Que as pessoas possam perceber que todo mundo passa por dificuldade, né? Todo mundo tem seus picos, né? Para Sim. escalar, né? E tem seus vales também, Sim. né? Então é importante compartilhar, né? Então, assim, eu falo até para os convidados. Quanto mais sincero eles são aqui, melhor é para a audiência, né? Sim. Que se identifica mais, né, com os perrengues, né? Porque na hora dos perrengues que você tem que ver, tirar a força, né? Sim, com A força certeza. da resiliência, né? Que Certeza. é uma característica realmente muito comum para os empreendedores, né? Almejarem conseguir sucesso, né? Então é Certeza. importante também. Meu amigo, e vamos lá, começando aí, você falando aí pro nosso público aí, de onde é que vem o Pedro? Onde nasceu? Onde morou? Como é que conta aí um pouquinho a tua trajetória aí? Nasci aqui em Fortaleza mesmo. Logo que nasci, a gente morava, né, ali num condomínio na Mister Hall, lá da Bezerra de Menezes. E depois depois de um período, nos mudamos para o bairro de Fátima. E já na adolescência, eu vim morar aqui no Luciano Cavalcante. Foi onde, primeiro momento, eu estudei no Colégio Cearense, no Marista. E depois passei a estudar no Farias Brito, que depois virou o Arid Sá e o Ildete da Washington Soares. Minha família, né? Meu pai é advogado, minha mãe era bancária, mas depois abandonou ali a carreira para poder ficar cuidando da gente, que lá em casa sou eu, mais dois irmãos. Como é o nome do E teu pai e da tua mãe? meu pai é Pedro Leite e minha mãe é Heloísa. E dali, como eu vi, né, desde muito novinho, meu pai advogando. Meu pai foi 40 anos funcionário da Petrobras. E no meio do caminho, ele fez a faculdade de Direito e passou a advogar. E aí, eu vendo aquilo ali, eu me inspirei muito e queria muito ser advogado. Então, saí do colégio, fiz, cursei a faculdade no Farias Brito, faculdade Farias Brito. Finalizei o Direito, comecei a advogar, né, tirei a ordem. Comecei a advogar, mas eu também sempre tive um grande sonho e desejo de empreender. E como meu pai era da Petrobras, eu sempre tive a vontade de ir para o ramo de posto de gasolina. E aí eu falava muito para ele, e ele vinha me passar as dificuldades que o ramo tinha. E eu sempre dizia: pai, a gente não pode ter medo, a gente tem que ir para cima e fazer acontecer, porque não tem nada que seja fácil, na minha concepção. Qual é o ramo que não tem dificuldade? Todo ramo tem dificuldade, e aí a gente só tem que realmente escolher qual que a gente vai seguir e ter coragem. Eu fiz até uma postagem hoje ou foi ontem falando da ação. A gente tem que agir. A gente agindo,
a gente vai conseguir chegar em algum lugar, vai conseguir prosperar, vai conseguir caminhar. E aí foi quando ele não foi muito com a minha ideia, não quis aceitar a gente ir pro ramo de posto de gasolina. E no colégio a gente tinha já feito um grupo ali, que eram amigos mesmo de colégio, que vou falar no nome dele, porque é meu sócio, que do Asilados, foi quem fundou realmente o Asilados, que é o Erivaldo Júnior, que vem de uma família de restaurantes. E aí o Qual é Erivaldo o restaurante da é da família? Shopping Pizza. O pai dele era Ah. proprietário da Shopping Pizza, né? E aí o Erivaldo, ele não almejava ser dono de restaurante, mas pelo destino acabou criando o Asilados, né? Que foi criado ali no camarim dos humoristas da Shopping Pizza. O pai dele cedeu um pedacinho ali e foi constituído ali o Asilados. E aí, desde aquele primeiro momento, O como Shopping Pizza ainda tem? tem só delivery, não tem mais um ponto físico, mas ainda existe delivery. E aí, naquele momento, o Erivaldo, ele sempre foi uma pessoa muito agregadora, que sempre queria ter os amigos perto. Então, na época que ele foi escolher o nome, ele saía. Qual é o nome que eu coloco? E pensava, e ia, e vinha. E aí, ele sempre pediu a opinião dos amigos. E desde aquele momento, eu estava ali junto com ele, junto com o Jorge também, que hoje faz parte ainda do Asilados, né? Junto comigo, com o Erivaldo. É, o Jorge se formou em publicidade. E aí hoje ele, por mais que a gente tenha uma empresa de marketing, né, que trabalha com a gente, mas o Jorge é muito aquela pessoa que dá o direcionamento, né? Hoje é um conselheiro estrategista nosso, digamos assim. Sempre que surge uma ideia, compartilha com o Jorge que ele vai aperfeiçoar aquela ideia e vai vir algo melhor ali do que a gente está falando. Então, desde aquela época, a gente muito novo, se uniu, o Erivaldo tocou, né? Nasceu o Asilados. E a gente sempre estava ali por perto. E aí chegou num ponto onde o Erivaldo foi para a segunda loja, que era a loja da Maraponga. E aí eu disse para ele: cara, eu quero estar contigo. Deixa eu ir. E ele dizia: mano, tu é bom vivão. O que é que tu quer nisso aqui? Isso aqui tem que trabalhar todo dia, tem que trabalhar dia de domingo. E eu disse: não, não tem problema não. Eu quero é ter uma oportunidade de empreender. E aí ele pegou, chegou para mim e me lançou um desafio: Pedro, se tu quiser mesmo entrar no Asilados, todo domingo tu vai trabalhar lá. E tá bom. Eu fui um domingo, fui dois domingos, três domingos, quatro domingos, e indo em um mês, e dois meses, e três meses. E ele, tu não vai desistir, não? Eu digo, não, se eu tô gostando, eu vou desistir por quê? Aí comecei aí em outros momentos. Tinha uma reunião que tanto ele como o Jorge faziam nas sextas-feiras. Aí eu pedi, deixa eu ir na sexta também. E foi. E aí depois ele chegou e lançou outro desafio. Para poder realmente estar dentro do restaurante, eu tenho que conhecer tudo. E um dos pontos principais para conhecer tudo é tu começar a fazer uma contagem diária que a gente faz. Eu digo, tá bom, como é? 3 horas da tarde tem que estar na loja para poder contar. Depois tá bom, eu vou lá. E aí muitas vezes eu ia de paletó, porque eu tava no escritório, dava o horário, eu saía, ia lá para a loja, botava uma touquinha na cabeça e ia contar. E muitas vezes, né, os amigos, até advogados mesmo, amigos nossos, diziam: rapaz, que diabo é que tu tá fazendo aí, cara? Indo pra sair de paletó daqui, sair do fórum, sair do escritório, pra ir pra dentro de um restaurante. E, cara, gostei. E aí, com isso, depois veio o pensamento nosso de colocar mais uma loja, que foi a loja da Cidade dos Funcionários. Calma aí, pausa. Pronto. E teu pai puto. Não, papai no primeiro momento não queria de jeito nenhum, porque era o sonho dele, era eu estar dentro do escritório com ele. Então, naquele momento ali, quando eu peguei e disse para ele que eu estava indo para esse lado, ele até colocou como uma condição: tá bom, você vai, mas você vai continuar no escritório. Eu disse: não, pai, tá bom, não tem problema não, eu continuo. Pai, como é que você vai conseguir? Pai, eu me viro. Tá certo. A loja só abre 5 horas da tarde. Tá certo. E eu, desde aquele primeiro momento, quando o Arivaldo me lançou, né? O Arivaldo Júnior me lançou todos aqueles desafios, eu Aquele sempre. desafio ainda era na loja dele, de testar antes de abrir a nova. Isso. Sempre quando ele lançava aqueles desafios, ele dizia, né? O cara, o dono tem que estar dentro. O dono tem que estar lá. E aí, até pegando o gancho de alguns convidados seus aqui,
como exemplo, Deus Maquiróis, eu tinha na minha cabeça, rapaz, se fosse do dono estar dentro de cada unidade, Deus Maquiróis não podia ter 1.000 farmácias, né? É. E E aí 600 hoje. outros empresários não poderiam ter, outros negócios eu poderia É. ter um. E aí eu dizia para ele, eu vou ainda mostrar que através de gestão a gente consegue ter vários negócios e que o negócio vai fluir do mesmo jeito. E aí foi quando eu comecei dançando a música ali conforme ele tocava e eu ia dançando, que é porque eu queria, na realidade, entrar dentro do negócio que eu sempre gostei. É como eu digo, hoje eu tenho amor pelo que eu faço, pela marca, eu gosto disso aqui. E aí era o que eu comunicava sempre para ele, de cara, tá bom demais. E ele olhava para mim e dizia, não pode, mas tu é doido mesmo.